Oi, crianças, tudo bem com vocês? Hoje eu vim falar de uma coisa muito importante que não pode faltar em festa junina, que são as fogueiras. Fogueira, sabendo brincar direitinho, tomando cuidado, a fogueira anima muito a festa, porque as festas juninas são feitas no inverno, faz muito frio e nada melhor que uma fogueirinha para esquentar, não é? E hoje nós vamos fazer uma fogueira usando as mãos, fazendo o contorno das mãos. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Olha como que ficou a minha fogueira. Eu fiz com papel mesmo, mas você pode fazer do jeito que você quiser, com palito de picolé, com gravetos. É só usar a criatividade e fazer do seu jeito. Aí, você só não pode esquecer de tirar uma foto com a sua fogueira e mandar para mim, que eu vou ficar esperando, tá bom? Beijinho, tchau!